moça. Será que ela é triste? Será que é contrário? Será que é pintura? O rosto da atriz, se ela dança no sétimo céu, se ela acredita que é outro país, e se ela só decora o seu papel, e se eu pudesse entrar na sua vida. Na sua vida.